Olá pessoal, eu estou aqui nesta gravação para poder mostrar para vocês de que maneira que se faz improvisadamente uma lareira caseira. O frio está aí, o inverno chegou e nós temos que estar provido, né, de repente, de um aquecimento, quando não temos condições de ter um elétrico, né, ou até mesmo uma lareira que é de fabricação industrial, que é muito cara. Então eu improvisei e saí à procura hoje dos objetos que são necessários para poder fazer uma lareira caseira. Eu achei aqui esse pote de filtro, né, que eu comprei, eu paguei nele R$5. Então é necessário também que nós venhamos ter os outros componentes da churrasqueira. Então o que eu improvisei? Eu improvisei aqui uma lata de leite ninho que eu achei, né, na lixeira do condomínio do prédio onde eu moro. Comprei também as pedras, que são as maiores, que vai ser colocada no ornamento em volta desta lata, ok? E também a pedra pequena, né, que eu comprei numa casa de material de construção, a qual eu vou rechear agora esse pote. Vou colocar um pouco aqui no fundo, que é para poder a lata ficar apoiada em cima dela, ok? Então, vou colocar aqui a lata aqui dentro. Vocês podem ver que está quase reto aqui a lata de leite, né? De leite ninho que eu achei. Então, eu vou colocar agora em volta dela, né, as pedras. Vou colocar agora as pedras, né? Para que as pedras venham ser também uma base de apoio para ela, ok? Então nós temos aqui essas pedras pequenas que vai receber o calor, ok? Depois do combustível, que é o próprio etanol que nós usamos hoje, né? Podemos usá-lo. No momento eu vou fazer somente um teste com o álcool gel, a qual eu tenho. Vamos aqui encher. Enchendo as laterais para que a lata fique apoiada no centro do pote, ok? Que o importante é essa lata ficar apoiada, que ela não pode ter movimento, já que ela vai ficar ok. Já tenho ela aqui cheia. Aí o que eu vou fazer? Essas pedras maiores, ela vai ficar aqui na parte de cima, né? As pedras maiores, ó, que vai ficar na parte de cima, para poder receber o calor maior que fica aqui na parte de cima da lata, a chama, né, que vai aquecer essas pedras. Então elas vão ao mesmo tempo expelir esse calor no ambiente, ok? Já está aqui prontinha, né? Só vou aqui tirar o que passou. Eu comprei 10 kg de pedras ornamental, chamado pedra ornamental. São pedras pequenas, né? Existem menores que ela, então são as pedras ornamentais. Agora eu vou fazer uso de um álcool gel, ok? Então aqui eu tenho um álcool gel que é de uso para poder acender, né, uma churrasqueira para uso de carvão, mas vou providenciar
vou providenciar o etanol, que vai ser de uso, né, apropriado. Então já estou aqui fazendo esse teste. Tem uma grande quantidade. E agora só me resta também encontrar uma casa que tem tudo elétrico. Dificilmente eu vou achar, né, uma caixa de fósforo para poder usar um palito para acender. Então eu vou ter que usar improvisadamente, né, aqui uma vela que eu achei e vou ter aqui acendendo. Já está acesa, né? Já está acesa. Já dá para sentir aqui a intensidade do calor, né? E aqui dá para ver também que a chama, né, ela está elevada aqui, tá vendo? Dá para ver lá no centro, ok? O calor aceso e o calor também que já é intenso, né? Eu agora vou observar por quanto tempo, mas o correto mesmo é o etanol, né? Vocês podem ver, eu comprei numa casa de antiguidade esse vaso, ele está até de maneira mofada, está até com seu ambiente exterior preto, mas o importante mesmo é o conteúdo da fabricação desse vaso, que passou por uma caloria, e eu tenho certeza que ele suporta o calor, né, que vai ser extraído daqui de dentro através da chama, tá bom? Então tá aí, ó. E isso tudo custou um valor de R$5 do pote, R$15 da pedra ornamental, e as maiores aqui que eu tive que comprar separado, que eu paguei, né, R$3. Esse é o custeio que teve, aproximadamente, não chegou a R$25, tá bom? Aí agora vou ter que comprar o etanol, né, que aí a proporção é cabível a cada um a quantidade que deve ser comprada. Eu sou Francisco, estou postando esse link, para que no caso, se você passa frio e necessita, né, de uma lareira caseira, essa é a melhor forma que se tem para poder fabricar, tá bom? Uma boa tarde a todos e muito obrigado.